Vim aqui na mata com as meninas, que elas vieram pegar a lenha já de fazer a fogueira pro São João. Olha lá, ó, tudo dentro da mata. Pegando lenha para fazer fogueira, né? Até Saf veio, ó. Saf é o maior peixe de lenha, vai ser Saf. Quase que a mãe matava ela agora de uma paulada. Olha, tá vendo? O interessante é que o facão da outra tá tão cego que desde hoje que ela bate ali naquela galinha, coitada. E não sai do canto. Olha, vamos ver, né? Quantas cacetadas ela vai dar? Uma, duas. Ó, ela tá de boca aberta a bichinha, rapaz. Não conseguiu nada ainda. Eita, opa aí, já tá